E aí galerinha, vamos a mais um vídeo do nosso canal. Então gente, nesse vídeo eu vou explicar para vocês a diferença aí do disco flap polidor, que é o mesmo disco strip, mesmo disco de fibra, e a diferença entre ele e o disco flap convencional. A primeira diferença que vocês podem notar é que ele é mais grosso e ele é um pouco macio, para vocês verem. Ele é um pouco macio e o flap são várias lixas coladas uma na outra. Nesse caso aí é um disco grão 60. Às vezes a pessoa acha, por ser um grão fino, que não danifica a lata. Eu sempre recomendo aqui fazer a limpeza do tanque com disco strip ou disco flap polidor, porque ele não danifica a lata. Então eu vou mostrar para vocês aí, utilizando ele no tanque, para vocês verem como que ele marca, né? O disco flap acaba marcando a lata e o disco polidor não marca. Então esse disco aí, gente, vocês encontram ele no Mercado Livre, tá? Toda vez que eu preciso, eu compro no Mercado Livre, que é mais em conta. Tô passando aí agora no tanque, né? Esse aí é o disco flap polidor, né? O disco strip. Então ele tem muita facilidade para remover tanto a tinta quanto o primer, quanto adesivo, cola. Então ele tira tudo e deixa a lata limpinha aí. Já bem adiantada a limpeza para aplicação da massa poliéster. Aí eu vou passar um pedacinho dela aí e vou passar também o disco flap grão 60. Nesse vídeo também eu vou mostrar para vocês a preparação e pintura deste tanque. E também vou mostrar para vocês também, a gente utilizando a Politriz, a bateria aqui na oficina também, só em caráter de teste. Falar para vocês alguns pontos positivos e negativos dela aí. Então agora eu vou substituir o disco strip aí para colocar o disco flap. Aí vocês podem notar que quase não vai sair faísca, mas mesmo assim ele acaba agredindo o tanque. À primeira vista, parece que os ranhões são iguais. Então, para a gente notar essa diferença, eu vou passar uma lixa 150 aí, de forma manual, para a gente identificar aí as marcas, as diferenças das marcas que foram deixadas pelos discos. Agora sim conseguimos ver a diferença dos dois discos, tá vendo? O disco flap provocou fissuras no tanque. São leves, tá? Com o primer a gente consegue resolver isso aí. Só que é um defeito a mais que tem que ser resolvido. No caso, a gente tem que aplicar mais quantidade de primer, com o tempo podendo rebaixar. Eu vou terminar aí, vou fazer a limpeza do restante do tanque. E vou mostrar para vocês que somente essa área vai ficar com essas marcas. Este tanque eu precisei remover o material dele todo porque ele estava queimado de sol e a pintura estava bem danificada. Então, para fazer um trabalho de mais qualidade, a gente remove a pintura total para que esse material não influencie no acabamento do verniz que eu vou aplicar. O material de queimar de sol, ele acaba absorvendo um pouco a resina do verniz novo, provocando mapeamento. Dessa forma, a gente vai fazer um trabalho de mais qualidade e podendo dar garantia para o cliente, que vai durar muitos anos. Então, já substituí novamente o disco e agora eu vou passar o disco no tanque todo, o disco strip. Novamente, eu vou fazer outro teste aí para mostrar para vocês. Esse é mais uma área aí, um pouco maior, as marcas como ficaram. Outro aspecto interessante é que o tanque, ele não tem aquela camada de galvanizado igual o carro tem. Vocês podem notar que só está uma cor aí o tanque. O carro ele teria duas cores. Onde eu passei o disco, o flap comum, ele ia acabar tirando aquele zinco original todinho. Já o strip, se você passando um pouco mais leve, ele não tira o zinco. Vai ter que passar um pouco mais leve. Então, essa é outra característica também, que moto é diferente de carro. Muitas vezes as pessoas acham que a moto, a pintura da moto é a mesma do carro, mas não é. A lata em si, ela vem na lata, não vem com galvanizado. Não é igual o carro, que vem aquela camada de zinco no carro todo. Então, o que que isso influencia? A não aplicação
de Watch Prime no tanque é menos perigosa para haver desplacamento que Nicarro. Nicarro é mais fácil desplacar quando você não aplica o Watch Prime. Já no tanque é menos provável que vai descascar, mesmo sem aplicar o Watch Prime. Só que é uma garantia a mais que você está fazendo ali, um acabamento melhor, né? É uma garantia maior que você está fazendo no seu trabalho aplicando o Watch Prime. Então no tanque não é tão necessário por conta disso, que ele não tem aquela camada de zinco. Mas é importante passar o Watch Prime, e isso aí vai ajudar a vida útil da tinta. Vai proteger contra a oxidação ali. Sobre aderência não vai influenciar muito, não, mas sobre a oxidação ajuda sim. Então eu vou remover boa parte do material e utilizando o disco strip. Até naquela região ali do tanque, ali em cima, dá para limpar, porque o disco ele não corta, as beiradas dele assim não cortam. Ela pode pegar uma peça assim, ela só vai tirar o material mesmo, ela não vai cortar a peça, igual se fosse um disco flap 60. Se a quina pegar, no, na quina do tanque, pode comer ali aquela beiradinha, tirar a lata e acaba até provocando o furo. Aquela região que eu acabei de mostrar aí é onde foi feita a funilaria. Então eu vou aplicar uma camadinha de massa aí poliéster, bem fininha. Vocês podem notar que eu não passei roquiche no tanque todo e nem nos cantos. Só estou passando agora a massa na região onde vai. A lata ficou 100% limpa. Vou mostrar para vocês de pertinho aí que ficou alguns poros na massa. Então eu vou aplicar mais uma camada bem fininha de massa para cobrir esses poros. Se deixar esses poros aí e jogar o Prime por cima, pode ser que o Prime não consiga resolver esse problema e esses poros aí podem também voltar, tá? O material pode murchar e aparecer esses poros de novo. Então, se você aplicar outra camada de massa poliéster fininha ali, você vai evitar esse problema aí de rebaixamento. Agora, estou passando a Rokit 120 nos cantos, né? Terminando de fazer os cantinhos. Eu não vou tirar totalmente a tinta do tanque, os cantos, as extremidades, eu vou manter o original ali. Não há necessidade de tirar. Ali não vai trazer problema nenhum na pintura, não vai aparecer mapeamento. E eu vou passar a Rokit no tanque todo, para tirar qualquer o restinho de resíduo que o disco polidor não tirou. Se eu ficasse passando o disco polidor mais tempo ali, eu conseguia tirar tudo e deixar o tanque na lata limpinha. Só que é muito pouquinho, a camada muito fininha que ficou ali, eu prefiro passar a Rokit, que ela termina de. Ela é mais rápida para finalizar isso aí do que for, tipo, ficar passando o disco a vida toda ali. Você também vai utilizar a mais o disco, vai acabar perdendo um pouco da vida útil do disco se você ficar utilizando ele demais. Então utilize só o necessário e depois o restante eu tiro com o kit. Lembrando que esse disco também tem facilidade para tirar massa também. Ele tira massa com muita facilidade, sem ter risco de furar o tanque tirando a massa com um disco flap. Então, até para a funilaria ele é interessante, se for tirar alguma massa do tanque, tirar com ele. Então, agora eu apliquei o Wash Prime, né? Foram duas camadas de Wash Prime, intervalo de 5 a 10 minutos, aplicação do Prime PU. Aplicação aí, igual vocês estão vendo, cai brilhando. São duas camadas de Prime PU, a segunda camada da mesma fórmula cai brilhando. Deixei secando durante 4 horas, né, para fazer o lixamento. Então, apliquei uma poeira de preto ninja, tá? Preto ninja. Sem estar diluído, uma poeirinha fininha. Não precisa nem diluir, não. Para fazer um controle de lixamento, estou lixando com a lixa 320 aí, com água. Prime, já houve umas polêmicas aí um tempo atrás aí sobre lixar Prime com água. Pode lixar tranquilo Prime com água, que não traz problema. E é até mais rápido, tá, gente? É bem mais rápido. Eu estou fazendo sempre lixamento misto, tá? Eu sempre utilizo aí dois processos de lixamento de Prime. Eu lixo com a 320, com a lixa mais agressiva, para nivelar. Depois eu venho com a lixa 400 da Rokit, para tirar as marcas da lixa 320, que igual eu falei, são agressivas e acabam aparecendo depois da pintura. E depois eu venho com a 600 nos cantinhos ali, arrematando os cantos ali, para ficar com o um acabamento bem lisinho nos cantos, que faz a diferença, tá? A diferença é o acabamento. Aí vocês podem notar que a oficina realmente é real aqui, o nosso canal mostra a realidade da oficina. Tanto que chega aí toda hora, chega um cliente, a gente para, as gravações acabam parando toda hora, porque a gente para atender um cliente, para resolver algum problema da oficina. Então, feito o lixamento aí, agora eu vou aplicar outro controle para passar a Rokit. Então, essa é a segunda vez que eu aplico controle para passar a Rokit.
Então eu praticamente não aperto gatilho, só um pouquinho só para sair só aquela poeirinha de tinta para usar o controle de como controle lixamento. Poderia também utilizar o pó xadrez, tá? Mas o pó xadrez quando vai lixar com água ele não é tão eficaz, porque ele acaba saindo na água. Então já o pó de tinta, aquela poeirinha de tinta ali, não sai na água e dá para trabalhar de boa. Então passei aí a 400 na Rookit, agora já vem já com a lixa 600, com água novamente, lixando os cantos. Lembrando, gente, lixar a Prime, sempre utiliza máscara, ainda mais com Rookit. Lixando com água não tem problema, não precisa nem usar máscara. Agora lixou com Rookit, utilize máscara, porque é muito prejudicial à saúde o pó. Agora eu vou isolar a boca do tanque com a fita crepe. Eu troco esse isolamento, quando acabo de lixar o Prime, eu troco esse isolamento novamente, porque para ele não ficar alto ali aquela beiradinha. E se essa beirada ficar alta, quando for tirar a fita crepe, provavelmente você vai tirar a tinta junto. Então, para evitar que a tinta solte junto com a fita crepe, então é bom passar sempre e renovar essa fita crepe aí. Então, vai ser aplicado em quatro camadas de preto Ninja poliéster, bem encharcadas. Vou deixar secando durante uns 20 minutos para fazer a aplicação do adesivo. Eu vou aplicar o adesivo utilizando água e detergente, né, para ajudar a movimentar o adesivo. E vou envernizar sobre ele. Então, ou seja, não vou aplicar verniz para colocar o adesivo, não. Vou aplicar o adesivo sobre a tinta poliéster. É importante, então, estar bem lisinho a aplicação da tinta preta ou qualquer outra tinta poliéster. Se a tinta estiver áspera, vai encher de bolha. Então, tem que estar bem lisinho e bem seca para fazer esse procedimento. Também vou precisar utilizar o soprador térmico também para terminar de secar esse adesivo. E depois eu vou iniciar a aplicação do verniz aí. O verniz eu vou aplicar de forma bem pulverizada para que não abra. Para não abrir cratera, tá? Se aplicar encharcado, você pode ter certeza que vai abrir cratera, ainda mais adesivo paralelo. Então tem que ser aplicado pulverizado, pouca vazão da pistola, até começar a brilhar. Começou a brilhar, já pode aplicar verniz normal, pode apertar o dedo mesmo sem dó na pistola, que não vai dar problema nenhum. Verniz, vou utilizar o verniz da Anjo, é duas partes por uma, é o verniz carbon. Estou utilizando a pistola da Sagola. Na primeira etapa aí eu vou. Igual falei, não vou apertar o gatilho todo, mas assim que eu aplicar esse verniz aí nas faixas, eu já vou fazer a aplicação encharcada no tanque todo. Vocês podem notar que vai haver um overspray ao redor da faixa. É normal. Depois que faz a aplicação do verniz no tanque todo, essa marca aí que eu estou mostrando, ó, esse overspray, essa parte áspera, acaba nivelando com o tanque. Mas se fizer no mesmo momento, se você deixar isso aí secando durante 10 minutos, essa marca não vai sumir. Então, já faça a aplicação no tanque todo de uma vez e aguarde 10 minutos para aplicar a segunda camada de verniz. Então, passou 10 minutos, já vem aplicando a segunda camada de verniz. E aí, não vamos aguardar aí. Geralmente, eu aguardo um dia para o outro para a gente fazer o polimento para entregar o veículo. E polir também, né? A gente vai polir e entregar. Então, vou mostrar para vocês aí algumas sujeirinhas no tanque. Vou passar ali. Uma lixa 2000, né? Vou lixar esse tanque todo. Onde tem sujeirinha aí, a gente vai lixar com um pouquinho mais de atenção. E passar uma lixinha de leve no tanque todo. Só para retificar o verniz direitinho, vai ficar bem lisinho. Mas é uma lixa leve mesmo. Aí outras sujeirinhas, né? Que acabam caindo. Mesmo na cabine acabam caindo. E eu vou utilizar essa DeWalt. Ela é a bateria, tá? Então ela tem duas, ela vem com, você compra a bateria separada, ela tem dois modelos de bateria, então a maior que dura mais tempo e a menor. Essas baterias ela vem com marcador de carga. Então o que acontece? A gente pensa que uma peça que tem uma bateria desse tamanho, acho que ela é pesada, só que ela é mais leve do que uma politriz convencional. E isso aí, gente, esse brush lease quer dizer que ela não tem carvão. Ela é tipo induzido, né? Igual motor induzido, ou seja, você não precisa trocar de carvão nunca nessa máquina. Então aí a bateria, tá vendo que ela já mostra ali como que ela tá, se ela tá carregada ou não. É, a informação que eu tive que ela trabalha aí de 4 a 6 horas. A vantagem é o peso, né? Que ela é mais leve que a outra, cerca de 400 gramas mais leve. Ela também vem com esse disco já, o disco de velcro, né? Suporte de velcro. Então a vantagem dela é o peso. Referente à outra, que ela é mais leve. E também aquela situação dos fios, né? Se você for trabalhar numa peça, às vezes o fio fica atrapalhando. Você tem que colocar o fio no ombro, ou colocar, enrolar o fio no braço,
para que ele não fique arranhando o paralama ali. Então ele não tem esse problema aí. Agora, de ponto negativo é o preço, né? O preço dessa máquina é bem cara, bem salgado. E também a situação que ela trabalha poucas horas também, né? Se você trabalhar o dia inteiro fazendo polimento, ela não vai suportar. Você vai ter que ter mais de uma bateria para trabalhar o dia todo com ela. Mas ela é praticamente a mesma coisa, ela tem a mesma força da elétrica comum. E é muito boa. Não, eu não posso falar que é ruim, porque você está mentindo. É uma ferramenta boa. Tem os lados positivos e os negativos, que eu te passei para vocês agora. Então aí o tanque pronto, como ficou o acabamento dele aí. O adesivo aí, mesmo sendo paralelo, como que ficou a qualidade dele. Fica bem próximo ao original, tá? Pessoal, às vezes tem dúvida da diferença. A diferença maior do adesivo paralelo para o original é a durabilidade. O original dura muito mais do que o paralelo, tá? Já vi adesivo aí durar 10, 15 anos. Original. O paralelo é 3, 4 anos, ele já começa a murchar, ficar esquisito. Então, o vídeo está chegando no final, gente. Quero agradecer a todos que assistiram até aqui. Se você gostou, se o vídeo trouxe alguma coisa legal para vocês aí, deixa o like aí, compartilhe e se inscreva no canal para não perder nenhum conteúdo. Forte abraço a todos aí, fique com Deus e até o nosso próximo vídeo.